recado top para vocês, tá? Aqui no nosso canal, a gente já disponibilizou aí, tá na descrição desse vídeo, o nosso e-book. Isso mesmo, TSM, Tática de Sobrevivência Militar. Não perca tempo. Terminou esse vídeo aqui? Corre lá e dá uma acessada. Baixa que é gratuito. Isso mesmo, galera. É gratuito. Não perca. Aprenda mais sobre defesa pessoal nesse e-book top que a gente fez, tá bom? Eu e o instrutor Giovanni, a gente fez esse e-book top das galáxias. Certo? Não perca tempo. Vê o vídeo primeiro, não sai dele. Depois que terminar, você vai lá e aproveita para assistir e ler o nosso e-book, tá bom? Aquele abraço e curta o vídeo aí. Aqui é Diego Oliveira. Aqui é o Giovanni Oliveira. Nós somos do canal Anatomia das Artes Marciais. Deixe o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para não perder as notificações. Não é isso mesmo, parceiro? Isso aí, ativa o sininho aí. Você já fez isso? Então vem comigo. Galera, tema do vídeo de hoje para vocês é armas improvisadas, caneta. Então, como que a gente vai utilizar esse objeto? Primeiro ponto, esse objeto aqui, ele não dobra, porque ele quebra. Então eu não vou bater no instrutor. Como é que eu utilizo ele? Perfurando. Tá, se eu tô de onde eu uso ele perfurando? Nas áreas vulneráveis do corpo, olho, garganta e muitas vezes genital. Mas para ter maior eficiência, olho, garganta. Em que situação eu faria isso? Por exemplo, me deu um soco, olho, entendeu? Mas aqui para nós se chama de AD, ação destrutiva. Em outras palavras, é uma ação em que eu crio um dano significativo no meu agressor, deixando ele fora do combate. Não é uma situação em que eu vá negociar. Então, nós temos várias técnicas que a gente combate a ameaça sem fazer um AD. Por exemplo, se ele viesse me dar um soco, cotovelada é uma ação preliminar mediante um ataque, mas eu resolvi o problema. Entendeu? Então vocês têm que pensar muito bem se vale realmente a pena eu danar o meu agressor desse modo. Por quê? Porque é uma situação muito agressiva e que muitas vezes podemos ser punidos legalmente. Porque às vezes quem está olhando a situação ali não consegue separar o que é vítima e o que é agressor. Porque uma coisa que a gente nunca pode esquecer: vítima é vítima, agressor é agressor. Então você que está sendo atacado é a vítima. Mas o recurso que você pode usar pode às vezes te colocar no patamar ou como status de agressor. Então, fique ligado aí, galera. Esse vídeo só para você. Deixa seu like, se inscreva no canal e faz o que, Marcelo? Ativa o sininho para não perder as notificações. Exatamente. E compartilha com seus amigos, ok? Tamo junto!